Pessoal, eu sou Ailton Rios, esse é o Conversando Sobre Música, esse aqui é o nosso querido violão. Nossa aula de hoje é em cima desse instrumento, tá legal? Bem-vindo ao canal, se é a primeira vez que você visita. Se você já conhece o canal, seja bem-vindo de volta, continue acompanhando. Tanto você que nos visita pela primeira vez, ou você que acompanha o canal, mas ainda não fez isso, faça agora, não espere o vídeo terminar. Faça o quê? Deixe o seu like aqui. Faça a sua inscrição no canal e ative o sininho. E aqui embaixo também na descrição do vídeo tem os links para as minhas redes sociais. Siga, curta, compartilhe, inscreva-se, adicione, aquela história toda. Copie o link também deste vídeo e encaminhe para os seus amigos. Peça que eles façam a mesma coisa, tá bom? Aqui embaixo nós temos também o espaço para os comentários. Esse é o Conversando Sobre Música, então seus comentários são esperados. Suas críticas, suas dúvidas e suas sugestões. Interaja conosco. Todos os comentários serão respondidos com bastante carinho, tá legal? Bom, na Mulher Rendeira hoje nós vamos tocar aqui nas cordas de cima, nas cordas graves. Então a gente só vai usar o polegar aqui com a mão direita, tá legal? E neste momento aqui do Conversando Sobre Música, nós estamos priorizando mais a digitação aqui da mão esquerda e não estamos passando muito ritmo com a mão direita. Mas não custa mostrar para vocês os acordes para acompanhamento desta música. É o acorde de Sol, o acorde de Dó e o de Lá menor. Então o acorde de Sol, nós temos esse acorde de Sol aqui com quatro dedos. De novo, ó. Nós temos o acorde de Dó. Aí toca aqui da quinta para baixo. De novo. Temos o de Lá menor. Também se toca aqui da quinta para baixo. De novo. Então esses são os acordes para acompanhamento de Mulher Rendeira. Então Sol, Dó e Lá menor. Tá bom? Fique com os vídeos agora. Da música Mulher Rendeira, feito aqui na mão direita, estamos usando o polegar, e você acompanha a digitação aqui com a mão esquerda, tá bom? Grande abraço!
Música.